Hoje aí, ó, vamos dar início aí a mais um trabalho. Fazer uma adaptação ali numa churrasqueira, né? Aqui tá o tijolo, tijolinho vermelho. A churrasqueira já é bem antiga. O cliente quer fazer a adaptação, né? Aqui vai ser o lugar do forno. Vai dar um talentinho também nessa churrasqueira. Dar uma lixada, fazer a parte de selar ela, né? De envernizar toda ela. Refazer o braseiro. Olha só a situação do braseiro aí. Né? Por ela ser bem antiga já. Praticamente acabou, né? Aí. As plaquetas já soltou tudo. Aqui também vem a trinco, ó. Então, né, vai dar uma reformada nela aí. E vocês acompanham aí o jeito que vai ficar, né? No final da obra. Vou estar mostrando aí pra vocês aí. Top. Aí, situação. E vamos lá. Marcha agora, né? Trabalhar um pouco.